horas e 30 minutos. Jeans combina com tudo, não é mesmo? Para sair com amigos, trabalhar, passear com a família. E a Leb está com uma promoção imperdível. É o Feirão do Jeans. Na compra de 3 peças, você ganha 50% de desconto no item de maior valor. Sim, você não ouviu errado. Na hora em que estava sofrendo, amigos vieram consolá-lo. Mas o consolo parecia vazio. Como encontrar consolo na hora do sofrimento? Jó é popularmente conhecido como sendo exemplo de paciência. No livro bíblico que leva o seu nome é contada a sua história. A certa altura, depois de ter perdido a saúde, seus bens e os seus filhos, 3 amigos vêm lhe trazer consolo. São palavras de aparente sabedoria. Mas Jó não se sente consolado. Ao contrário, ele não concorda com eles. Você já passou por algo assim em sua vida? Você já enfrentou a dor, o sofrimento? Nessas horas, as coisas não fazem sentido para quem sofre. Os amigos de Jó falavam da justiça de Deus. Falavam que Jó deveria ser humilde e aceitar o sofrimento. Havia entre os amigos quem pensasse que Jó não tinha uma vida melhor porque ele não estava fazendo exatamente o que Deus queria. Se Jó vivesse corretamente, ele seria recompensado. No entanto, Jó não vê justiça ou sentido em seu sofrimento. O que se passa com Jó é uma lição para todos nós. Como é difícil enfrentar o sofrimento e como é difícil trazer consolo para quem está sofrendo. Na verdade, em Deus está a fonte de consolo. Nem sempre entendemos porque existe o sofrimento e para que temos de passar por ele. A experiência do sofrimento sempre é dura. Nossa confiança e esperança devem ser depositadas em Deus. Somente Ele pode trazer consolo e alívio. No sofrimento de Jesus Cristo, vemos exatamente isso. Ele sofreu sem ter feito nada para passar pelo sofrimento que passou. Ele sentiu até mesmo que Deus o havia desamparado. No entanto, ele ficou firme com o Pai Celestial. Mesmo na hora mais difícil e dura de sua vida aqui no mundo. Em Jesus Cristo, encontramos consolo e amparo para permanecermos firmes na dor e no sofrimento. Se você, querido ouvinte, está passando por algum tipo de sofrimento, não desespere. Confie em Deus. Lembre que Deus nunca dá uma cruz maior do que você e eu possamos suportar e carregar. Nós oramos. Amado Deus e Pai Celestial, fica conosco em todo o nosso sofrer. Dá-nos paciência, consolo e amparo, por amor de Jesus.
A pedido dos familiares, comunicamos o falecimento de Loni Blank Krause, falecida aos 70 anos, em Ponto Alto, Espírito Santo. Loni era esposa do pastor emérito Eduvino Krause. Sepultamento será hoje, em Ponto Alto, no Espírito Santo. Loni e Eduvino tiveram os filhos Alexandro e Tiago. Deus console a família enlutada. Passamos também para os avisos de nossas paróquias. Paróquia Cristo Redentor, hoje, sexta-feira, dia 2 de agosto, instrução de confirmandos Faxinale Pantanoso, terceiro ano, na Congregação Trindade, às 16h30. Amanhã, sábado, dia 3, encontro de lideranças do DICAMP, na Congregação Concórdia das Três Pontes. Domingo, dia 4, saída da excursão, que vai para a Ulha Negra, para participar do culto germânico. Saída será às 4 horas da manhã. Paróquia São João de Canguçu, hoje, sexta-feira, 19h30, Escolinha Dominical, no Passo do Valadão. 20 horas, Leigos na São João. Sábado, amanhã, portanto, 14 horas, Escolinha Dominical na São João. 14h30, Escolinha Dominical na Igreja da Cruz. 15h30, Assembleia Paroquial na São João. 18h30, Culto na Vila Isabel. 19 horas, culto na São João, com ação de graças pelo passamento de Bruno Röpke Bartz. E após, Juluca. Domingo, dia 4, 9 horas, culto na Lagoa dos Pereira, após a Assembleia de Membros Votantes. Paróquia Emanuel, hoje, sexta-feira, reunião dos leigos, na Congregação Concórdia das Três Pontes, às 19 horas. Amanhã, sábado, encontro paroquial da Escolinha Dominical na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 8 horas. Com inscrição, todos convidados. Culto na Congregação Concórdia das Três Pontes, às 18h30. Domingo, dia 4, culto na Congregação Trindade do Alto Alegre, às 9 horas. São esses os avisos de nossas paróquias, que as mais ricas bênçãos do Deus Altíssimo estejam sobre todos nós. Uma boa tarde com Deus. Seja
Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar